poder de muita. Eludelos é meu ovo esquerde. Mais um esterco lésbico espacial de desconstrução do desconstruído universo Star Wars da Kathleen Kennedy. Coloca uma mulher lésbica! E da Leslie Headland. I think it's canon that R2-D2 is a lesbian. Oi, nóxicos, vocês estão bom? Quarto episódio de Lacrolite saiu e mais uma vez temos um nada. Nada, nada, nada. E vamos comentar aqui o que teve de plot aqui. Mais uma vez, novidades nada agradáveis vieram, mas não poderia ser diferente, né? É, infelizmente, né? Antes de mais nada, se você gosta do conteúdo desse canal, deixa seu like e se inscreve. A mensagem que você já sabe é Star Wars de TPM. Você pode ser um membro desse canal clicando no botão Seja Membro. Membros assistem antes ao conteúdo desse canal e planos a partir de R$3. Você também pode fazer um Pix ou um Live Pix. O valor é o que o seu coração mandar. Tira o escorpião do bolso. Quer ser um parceiro? Quer anunciar? Fazer algum tipo de parceria aqui comigo? nerdfamilia@gmail.com. Vem aqui, vem. Eu preciso de um companheiro. E o que você está esperando para trocar essa sua cadeirola aí, hein? Está esperando George Lucas voltar, pegar Star Wars e salvar todo o universo? Não. Você é burro, cara. Pra isso, você vai ter que esperar sentado. E espere sentado, pelo menos, numa cadeira que foi feita pra você. E quem vai te ajudar a descobrir isso? O João do canal Cadeira Certa, claro, com sua especialidade. Por ser um especialista em ergonomia, ele manja tudo de cadeira, sendo office, sendo gamer. E ele vai passar pra você certinho qual é a sua cadeira perfeita. Clique aqui no link na descrição do vídeo, faz a consultoria com ele. Vai ser muito rápido, muito fácil, muito baratinha. Fala, inclusive, dos valores que você pode gastar, né, até tal valor. Ele vai passar o link pra você. Pronto, acabou seu problema, uma fase da sua vida, uma página virada. E tem vídeo novo no canal da famosinha. Após o enorme sucesso do vídeo que ela fez, o Sleep Well, em que ela dubla, né, em português, uma música do game Pop Playtime, né, acho que é capítulo 3, que é o Durma Bem. Bem, então desça aqui. Agora ela lançou a versão da música Mommy Is Here, Mamãe Está Aqui, que também ficou absolutamente sensacional. Entendi demais pra repensar. Mais uma vez ela traz a versão dublada na voz dela dessa música do game, agora do capítulo 2 de Pop Playtime. Confere, entra aqui no card, deixa seu like, se inscreve no canal da famosinha que é sensacional. Todo o conteúdo dela é feito com muito carinho. E agradecer também, claro, ao Jorgeta do canal Jorgeta da Play por essas edições que se identificam como edições do Jovem Nerd. São edições trens, né, Jorgeta? E claro, se inscreva no canal do Jorgeta. E agradecer, claro, aos mais de 78 mil nóxicos inscritos nesse canal. Agradeço a todos vocês, porque todos e todas é redundância, todos é demência, diversidade de c... E para pro vídeo! Fala, família, belezinha? Eu sou o Omar, esse é o canal Nerd de Família. Cara, hoje eu acho que eu gosto mais da galera que falava assim, eu amo Star Wars, do que a galera que defende a lore do Rebels. Aliás, né, já lembrando aqui pra vocês, tem climinha com a Wolverina. Será que Lesbiquês in Space terá um novo episódio amoroso, né? Claro! Irá gerar um filho com a força, porque pra que esperma, né? They're dissolving this thing in a molten salt. Quem sabe nós não shipparemos a Amandla e a Daphne Keen.
Mesmo assim, né, o Lacrolite conseguiu desinteressar o homem, por mais taradinho que ele fosse em relacionamentos lésbiques. Parece que a gente não tem nem mais interesse nisso, né? De tão assexuados que são as personagens, que são atrizes bonitas, mas que não tem nenhum sex appeal na tela. E não era pra ter, é pra ser Star Wars, não é pra sexualizar ninguém. Mas vamos ao... Nada, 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 nada. Que acontece aqui? Basicamente, o episódio inteiro se passa ali num sítio em Atibaia, né? Onde tem até pedalinhos com o nome dos netos. Que mais parece ali uma versão premium de Castelo Rá-Tim-Bum. Eu não estou zoando. Godofredo! Na segunda cena mostra ali o Conselho de Jedi, né? Que é chefiado pela feministin Jedi de cabeça verde. Que nojo. E um, eu vou ter que fazer esse comentário, mas um dos Jedi ali, ele tem, assim, uma cabeça de piroca. O quê? Uma rola? Mas parece que está se desenvolvendo um membro ali pra cima. Ai, que delícia! Parece uma celebridade, né, que nós temos aqui no Brasil, o dono do Brasil. Eu sou o vilão dessa história. Infelizmente, Jorjeta, eu acabei lembrando de uma piada aqui. Eu vou ter que fazer pra vocês. Não vai ser boa. É claro. E eu vou usar a figura desse Jedi pra ilustrar a piada. Senta que lá vem a história. Esse Jedi foi até o seu médico porque ele estava desconfortável porque ali uma glande estava nascendo no topo da sua cabeça. E o médico diz pra ele, bom, o senhor gosta de museus, gosta de flores, gosta de peças de teatro, gosta de um bom cinema? Vá assistir tudo isso e a gente conversa mais pra frente. Esse Jedi, né, ok, confiante, fez tudo que o médico falou, foi no cinema, foi no teatro, ele viu muitas paisagens, mas nada aconteceu, muito pelo contrário, a rola continuava crescendo. Foi quando ele voltou ao médico e falou assim, doutor, eu fiz exatamente o que você me pediu e olha aqui, o negócio tá crescendo. E o médico respondeu pra ele, mas é isso mesmo, meu filho. Continua vendo as coisas, porque a hora que nascer as bolas, você não vai enxergar mais nada. Ai, gente do céu, viu? Até vergonha de contar essas piadas, mas eu não tenho, não. Bom, esse episódio continua com a total desconstrução da vilã May, que não é mais vilã porcaria nenhuma. A gente falava sobre isso, inclusive, a jornada sobre a personagem, até o Elvis cantou, né, que seria sobre a May, porque a Osha não tem graça nenhuma. Não que a May tenha, mas pelo menos ela começou vilã. Você lembra, ela tava matando os Jedi por uma vingança pessoal e como se fosse ali um ritual de aprendizado, ela tinha que matar os Jedi sem usar um sabre, sem usar uma arma. Vocês lembram disso? Ela era vilã, mas... Não, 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 Palmolingo! Ela só está fazendo isso porque se ela não fizer, o Mestre Sif mata ela. Eu já falei pra vocês, gente, quando você coloca identitários no papel principal, mesmo como vilão, né, uma mulher negra ali, uma lésbica, obviamente ela vai ser desconstruída e demonstrar que ela só era vilã porque ela estava amando de alguém ali, de algum homem principalmente. Exatamente o que acontece aqui. Se um dom especial é dado pra alguém, é pra ajudar o bem. Tá vendo como que o Wokefic é lixo? É previsível? Aqui eu já lembro, inclusive, da matéria que o Pondé fez. O Pondé fez aquela matéria na Folha de São Paulo e ele fala exatamente, o wokeísmo transforma, assim, os roteiros em nada. É isso aqui. Mas não é por isso que você... Conta pra gente, conta, nós queremos saber. Não vai deixar o like aqui nesse vídeo, não é? E vai comentar também Star Wars de TPM pra deixar elas bem nervosas. Pois cita. No mesmo acontecimento, a Mai e o Coeran emasculado, né, que fez o veneno pra ela, que já ninguém mais lembra direito do personagem que tava há dois episódios pra trás, que ninguém prendeu ele, o cara fez o veneno que matou o Jedi. E eles estão ali no planeta onde a nave do Chewbacca Jedi caiu. Que eu falei pra você que parece o sítio de Atibaia. Ao mesmo tempo que o esquadrão da diversidade Jedi, né, o Sol, o Tanquinho, as menines, todos também chegaram nesse planeta, mas por um outro lugar. E aqui vem uma parte sensacional, praticamente chave desse episódio. Porque temos o castorzinho Bezio, né, um personagem horroroso, um castorzinho Jedi. E
quando ele é introduzido, a Osha, ela se pergunta qual é o pronome dele? É ele, dele, ela? Tem isso nessa porcaria. Is he or they? A Ruth, né, a Pepe... Você prefere a Pepe ou neném? Quando ela vai se referir, ela se preocupa com o pronome de uma porcaria, de um castor que a Disney, de repente, agora emprega anões, porque é um anão vestindo uma roupa. Pra virar um castor, não reforça estereótipo do anão, né? Pra ser um anão, sendo um anão em Branca de Neve, tem problema. Só que, inclusive, antes no episódio e depois, ele já se refere como ele, né? Eles falam him, né? Pra ele, eu assisti legendado. Eles não pensaram, por isso que realmente pronome, essas porcariadas, não tem sentido, porque você nunca vai ficar lembrando. A tua cabeça vai no natural, né? Vai no biológico. Oi, meus pronomes são ela dela. Queda! Não, e pior que fizeram, pra você ver como que eu falo de reforçar estereótipo. O castor parece um mascote que tinha lá nos anos 80, no programa da Xuxa, né? Tinha o Dengue, o Sarna. Parecia esse tipo de coisa, é ridículo o personagem. E ele só vem pra farejar o cheiro do Chewbacca, né? O Chewbacca ou da Raquel, não lembro. É pra cheirar alguém. Aliás, o Chewbacca eu acho que é menino também, hein? É que ele não participa muito. Ah, finalmente, né? Depois de não sei quantos episódios, usar uma vez um sabre. Porque você sabe, segundo a lógica da Leslie Headland, quando você retira um sabre, é pra você matar. Se você empunhou um sabre ali e apertou o botãozinho e ligou ele, você tem que matar alguém. E ele faz isso. Ele mata uma mariposa que faz som de porco. E o cenário que eles estão dessas mariposas, Jesus, hein? Jesus, Castelo Rá-Tim-Bum. Zé Canino, Pedro Biba. Olha a coerência desse episódio, como ele foi escrito, né? A Mai tá chegando com o coreano de soja na porta da nave do Chewbacca, que a nave caiu, ele mora lá. Ele é um dos Jedi que participou lá do, sei lá, do genocídio das bruxinhas. Quando tá chegando na porta da nave, ela tem uma crise de consciência e ela prende numa corda lá, faz uma armadilha pro coreano emasculado. E lacra pra cima dele com a agenda feministin. Até um segundo atrás ela era do mal. Eu tenho que admitir, eu precisei de você. Lacro. Isso é diálogo de Star Wars ou de alguma maluca de humanas que fica pensando que ela tem que lacrar em cima do homem o tempo inteiro por causa de algum patriarcado virtual? E ela decide se entregar pro Conselho Jedi, ok? Não, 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 Palmolengo parte 2. Ainda assim, ela vai até a nave, ela encontra o Chewbacca, vê que ele já está morto, que ele tomou lá um sabre no bucho. Se fosse mulher, sobreviveria. Então era menine. Mais uma vez fizeram a mesma cena do episódio 1 e 2 lá da falsa incriminação, porque dessa vez ela não é assassina. Dessa vez. Então fizeram de novo pra pensar que ela seria a assassina ali. Ela tá na hora errada, no lugar errado. Puta que pariu, Leslie Handler. Vai tomar no seu rabo, véi. Lembrando que a Mai é assassina de Jedi, ela já tinha matado dois. Ela só não matou ainda o G-Diabetes. Esse apelido é demais, né? Porque esse aqui é só inimigo da balança. Anger's not the way of the Jedi! Ok. Pois cita. Nesse mesmo tempo, nas linhas temporais são maravilhosas, nesse mesmo tempo eles chegam até a nave e encontram, né, ali com a Mai se entregando. Eu vou confundir às vezes, tá? Porém, né, antes que incriminem ela, né, estão rendendo ela ali, está os, né, a Liga da Diversidade dos Jedi, chega o alcoólico, né, o lacrólito, o vilãozão aqui, né? Chega o Jedi com a máscara do Batman que ri. Deveria ser assustador? Deveria, mas a série é uma galhofa só e quiseram dar um ar, assim, de suspense. Pior, ele chega voando que nem se fosse a Mary Poppins. De repente, nós temos aquela cena do trailer que parecia que eles iam fazer alguma coisa de Star Wars, né? Todo mundo já saca o sabre de uma vez, todo colorido na floresta de Atibaia. Quase que faz um arco-íris, né? Do movimento, da quantidade de cores. Não, sério, gente, esse episódio teve 30 minutos e tem um cazzo de cena de ação que daria pra resolver isso só pra introduzir o vilão. E a cena que o vilão faz aqui é exatamente a mesma cena... É demais isso aqui.
É a mesma cena que a Mai faz no episódio 1 ou 2, eu não lembro também agora. Quando cercam ela, ela dá uma empoeirada, dá um Hadouken de poeira e some dali. Ele joga lá a fumacinha lá, empurra todo mundo e o episódio acaba. Esse foi o ápice, é isso que quer a Leslie Headland, quer segurar o público. Grande sol. Sério, gente, esse roteiro é totalmente escrito em telefone sem fio. Se você é criança e brincou disso, você sabe. Você fala uma coisa no começo da fila e a mensagem no final da fila chega totalmente diferente da primeira. É assim, eu acho que o roteiro é feito por 5 pessoas que não leem o que aconteceu nos episódios anteriores, porque essa série, ela desmistifica e desmente um monte de coisa que aconteceu na própria série nos primeiros 3 episódios. Isso é muita burrice. Só falta, né, eles colocarem a entidade da força, como a galera tá falando, como uma mulher negra empoderada, mal educada, como uma personificação do símbolo do feministinho atual. Exatamente. Star Wars hoje é exatamente o panfleto do que é o feministim, né? O movimento feministim é Star Wars. É depressivo, é chato, é desorganizado, não tem sentido, é sem graça, é corrompido, é exatamente uma coisa é a outra. O bem e o mal andam sempre juntos em pé de igualdade. E também, talvez para essas duas vertentes, os grandes monstros do mundo são os bebês na barriga das mamães, como disse nosso querido Lulu. Os únicos seres que merecem a pena de extermínio. Mais um episódio absolutamente nota zero. O episódio é contraditório até na obra da Leslie Headland, tá? Em relação aos primeiros, como eu falei pra vocês. Cada episódio é uma nova lógica de desconstrução, a relativização total de vilões aqui. Total, né? A Mai, ela já não é mais nem longe a vilã da série, ela não é nada. Ela já tá felizinha porque encontrou. Mudei, eu vi minha irmã viva, agora eu sou outra pessoa. Vá a merda. Entendeu, mano? Mais um esterco feminista que só serve para adubar a agenda e afastar os fãs consolidados e os fãs eventuais que talvez assistiriam isso aqui. Não é à toa que está sendo, assim, um fracasso total e a segunda temporada já foi cancelada. Eu falo mais uma coisa pra vocês antes de acabar esse vídeo definitivamente. Vão fazer com essa série igual Willow, hein? Vão apagar porque tá 14 no Rotten Tomatoes, tá 14 a nota de público. Eles vão apagar os vestígios dessa série depois de um tempo. Vão tirar do Disney Plus pra não pagar nem imposto. Porque dá prejuízo essa porcaria se ficar lá e ninguém assistir. Você prefere Pepe ou Neném? Antes de terminar esse vídeo, vamos falar do jogo que ficou passando aí atrás. E hoje eu trouxe, eu não sei se eu já trouxe alguma vez, mas eu trouxe o Sylphids, né? Que é esse game de navinha do Sega CD, que foi um game muito marcante, né? Ele foi um divisor de águas quando ele foi lançado pro Sega CD, porque ele supostamente trazia gráficos poligonais pro Sega CD para concorrer com o Star Fox do Super Nintendo. Porém, é um jogo praticamente todo pré-renderizado no cenário e somente as navinhas ali, o que você destrói realmente na tela, que é gráfico 3D. É enganação, né? Pra falar pra vocês, antigamente nós éramos enganados. Ainda bem que hoje não, né? Aham, sim. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho das notificações, conferir se ele está ativado, conferir a sua inscrição, compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais para deixar aquela sua cuda de cabelo em pé, ajudar esse canal a crescer. E claro, comentar à vontade para o bem ou para o mal, pois esse canal é democrático sempre. Um abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Pode ser? Filho, você gostou da jantinha e da sobremesa? Você gostou? Parece que você tá um pouco bêbado.